Deus. Oh, meu Deus, ajuda aqui, meu Deus. Tô filmando. Meu Deus do céu, rapaz. Isso, joga água aí, joga água aí, ó. Aí, ó, aí, ó. Não apaga, filho. Isso aí não apaga nem a pau, cara. Isso aí não apaga, tá muito forte. É verdade. É perigoso ser afogado. É verdade, é verdade. Gosto em vez de estar ajudando, está piorando.